fazia carregamentos, não tinha passe, e gastava cerca de 80 a 90 euros, dependia das viagens que eu fizesse. Vou poupar 3 euros e tal, pagava 43 e qualquer coisa, agora vou pagar 40. Eu gastaria em transportes unicamente, pronto, viagem ida e volta, 8 euros por dia, ou seja, 160 euros por mês, e agora vou só gastar 40, basicamente. Por isso vou poupar cerca de 120 euros. Desloco-me de carro e pago mais ou menos 120 euros de casa para cá, para o trabalho. Eu pagava normalmente 51 e qualquer coisa, pronto, 52 euros e agora é o de 40 euros. Eu pagava 53, porque era de Santo António dos Cavaleiros, sou este de Métrica Riz e Barraqueiro. Agora só paguei 40 e dá para todos. De todo. Eu venho de Sintra, não há quase dia nenhum, apanho, não é de Sintra, mas apanho a linha de Sintra, não hajam comboios suprimidos ou com atraso. Portanto, hoje, logo, primeira vez que funcionei, um dos comboios ficou com atraso. Portanto, não vai haver, não vão, de certeza absoluta que não vão conseguir colmatar estas falhas. Eu acho que não. Porque se não meterem mais carruagens, é capaz de ficar sublotado. O metro normalmente já tem muitos problemas, vamos ver agora como é que vai ser. Não, de todo. Se eu já às vezes ando metro de manhã e é uma confusão, tipo de metros 3 em 3 minutos ou 4 em 4 e já nem consigo entrar no metro, então agora vai ser impossível. Mas é a única maneira que eu tenho de deslocar. Eu acho que para mim está muito acessível este. É assim, o pagar menos e melhoria na rede era o ideal. É um bocadinho que a pessoa se tem de sujeitar, porque óbvio que eu me vou sujeitar a condições mais precárias se o preço for menos elevado. Mas também tem que haver uma melhoria, como é óbvio. Acho que uma sem a outra também é complicado, mas sinceramente é o que há agora disponível. Eu acho que eles deviam começar primeiro por tentar fazer com que houvessem mais transportes com mais fluidez, que era para depois poderem ver se podiam ou não baixar o preço. Não sei, sei que veio dar uma ajuda às pessoas. Sendo que é uma diferença grande em termos monetários. Possivelmente sim, mas creio que de uma certa forma também é para facilitar a ver pessoas que compram o passe e não trazem até o carro para dentro da cidade, que é impossível. É possível que seja, no entanto, é uma boa medida para o cidadão que utiliza transportes públicos. Agora, há uma ressalva, é que é o mesmo cidadão que há de pagar isto noutro imposto qualquer, isso eu também não tenho dúvidas, mas para já é uma boa medida.